Mulheres Assassinas. Sônia Desalmada. Fica pra lá. Como que tem? É o chefe da residência. E quem é o presidente mais brilhante e mais bonito? Quem é? Quem é? Quem é? Bom, isso sim é verdade. Já chega, meu amor, para. De verdade, eu tenho que ir. Nós estivemos a noite toda de plantão e você ainda tem uma cirurgia. Bom, eu vou embora. Bom fim de semana. Não, não, espera. Vai. Não, eu tenho que ir. Fica um pouquinho, Marcela. Até. Fofoca, Fernando. O que importa que estão fazendo fofoca? Fernando, chega. A cirurgia é às 12. Ah, obrigado, doutora. Olá, Fernando. Sônia, o que você está fazendo aqui? E você é... Marcela, a doutora que não, está... Não, eu sei quem é. Mesmo que o Fernando nunca tenha falado de você. Eu sou a Sônia. Sônia de Quevedo. A esposa do Fernando. Ele já te falou de mim? Eu não vou implorar, Fernando. Eu quero que faça amor comigo. Olha, Sônia, por que você não vai cuidar da decoração da casa e quem sabe você dá uma sorte e encontra um pedreiro? Alguém que possa te dar uma tremenda rebocada. O Fernando me disse que era divorciado. E você acreditou? Vai pedir o quê pro Papai Noel neste Natal? Bom, devia ter me avisado. Eu jamais andaria com um homem casado. Ai, amiga. Isso sim que é novidade, porque aqui todo mundo anda com todo mundo. Pelo amor de Deus, você sabe que este é o melhor hospital para a sua especialidade. Já não é mais. E deixa eu te explicar. Não tem nada para explicar, tá tudo claro. Por favor, diga à sua esposa para parar de ligar na minha casa. Para a sua casa? Sim, a minha mãe tá muito nervosa e tá querendo fazer uma queixa na delegacia. Para, Marcela, vamos tomar um café. Vem comigo, vem aqui. Alô, amor? Pode falar? Eu tô entrando numa cirurgia. O que que você quer? Eu quero saber se você vai chegar cedo. Ah, eu não sei, Sônia, eu não sei. Eu também queria perguntar se já sabe aonde vamos passar as férias. Você me ligou pra isso? Olha, eu não pensei em nada ainda. Eu não sei. Olha, presta atenção, é só um minuto. Marcela! Marcela! Boa tarde. Quer carona? Não, obrigada. Eu vou de táxi. Eu te levo. Olha, senhora, eu vou pedir um favor. Pare de ligar na minha casa. Eu não sabia que o Fernando era casado e minha mãe não precisa ficar... Por favor, Marcela. Me dá a oportunidade de me desculpar. Entra aí, eu te levo. Não se preocupe, não vai acontecer nada. É só um analgésico. Quer saber? Você e eu temos muito em comum. Eu também quis ser médica. E também fui residente do Fernando. Esquece. Vamos falar disso mais tarde. Temos tanto para conversar, você e eu. Pensei que nunca mais ia acordar. Onde eu estou? Na minha casa. Você é minha convidada. Por favor, me solta. Isso, viu? Já acordou, linda? Eu cresci aqui, nessa casa, Marcela. Essa é pra você e essa é pra você. O seu chá está gostoso, dona Carmelita? Sim, está delicioso, como sempre. O que tá fazendo? Eu estou servindo chá para as minhas bonecas. E eu não ganho chá, filha? Pronto, senhor. Obrigado. Seu pai quer brincar sozinho com você. Seu paizinho e você, sozinhos. Você ousa roubar o meu marido e nem sequer quer conversar comigo? Não, por favor, tá doendo, por favor, para, por favor.
meu amorzinho chegou. E você, abre a boca, abre a boca. Mas e você, lindinha, vai ficar aqui caladinha. Entendeu? E caladinha, assim. Ele chegou. Ele chegou, ele chegou. Me pediu pra vir? Pedi. Então, estou aqui. Sim. Bom, nós temos que conversar. Sim, sim. Eu também quero falar com você. Você gostou da cor da parede que eu escolhi? Não abra essa porta. Por que não? Não, porque... porque está uma bagunça. E daí? Está tudo bagunçado. Amor, eu quero que... O quê? Que... Ah, por favor, Sônia. Para com isso. Eu quero você, quero você, para, quero você. Para com isso, por favor. Quero... Estou te pedindo, para com isso. Você está doente, está sendo patética. Viu o que você fez? Viu o que você fez? Eu perdi meu marido por sua causa. E é claro, você fazendo barulho pra ele te escutar, não é? Querendo aparecer, perua. O que você fez? O que você fez, Sônia? Não posso falar com você porque a primeira coisa que você faz é se mijar nas calças. É a única coisa que você sabe fazer? E na hora que o Fernando chegou. Limpa isso. Agora limpa. Limpa logo! Limpa isso! Eu não vou limpar essa porcaria. Você tem que limpar. Ou acha que a sua mãezinha vai vir te ajudar? A mamãezinha não está. Tá doendo? Que ótimo! É pra doer mesmo! Descansa aí no chão, Lindy. Há quanto tempo não tem notícias da sua filha? 2 dias. 2 dias? Isso. Bom, faz 2 dias que eu a vi pela última vez. Quando ela foi para o hospital, foi antes de ontem, à tarde. E ela não ia voltar para casa para dormir? Não, porque ela estava de plantão no hospital. Ela está fazendo residência. Ela tinha que voltar no dia seguinte. De manhã. E não chegou? Não. Estudei medicina? Ah, é, já contei. Cheguei a fazer residência. Minha especialidade? Cirurgia. Sabe por que ele se apaixonou por mim? Pela minha grande habilidade com bisturi. Ninguém extirpava um apêndice com mais delicadeza que eu. Sim. Sou a Tenente Álvares, do Departamento de Investigações Especial de Mulheres. Se trata de Marcela? Pode nos acompanhar, por favor? Fer. E desculpe, a senhora é a doutora Isabel Rodrigues? Sim. Pode nos acompanhar também, por favor? Mamãe? Mamãe? Não, Sônia. É o seu pai. O que está fazendo? Por que está tomando banho de toalha? Sua mãe não pôde vir. Mamãe! Era isso que você queria, Marcela? Me afastar do meu marido?
Você já imaginou se eu saio com um rapazinho? Não, não. Olha, o Fernando morre se eu sair com mais alguém. É que ele é muito ciumento. Ele não fazia cenas de ciúmes com você? Marcela, tô falando com você. Eu não aguento mais. Eu tô falando. É pra você, Pri. Por favor. Não tá prestando atenção, não é? Ai, coitadinha. Isso. Vai ficar muito bonita. Você já vai ver, vai sim. Você não respondeu. Ele era ciumento? Sua mãe foi embora, Sônia. Sua mãe não vai voltar nunca mais. Agora, você e eu estamos sozinhos. Filha, viu? Viu que eu também posso cuidar de você? Olha, olha como está o seu cabelo. O que mamãe passava no seu cabelo, Sônia? Hã? Ah, era isso. Muito bem. Ela sabia tudo, não é? Sempre cuidava da gente direitinho. Mas agora não está mais com a gente. Sabia que o Fernando era casado, é verdade, eu não sabia. Não minta. Não diga mentiras. Eu juro, eu não gosto de mentiras. Pra falar a verdade, eu odeio mentiras, Marcela. Aí é que você reclama de tudo. Canta comigo. Não tô te ouvindo. Não, doutora Capelã. Sônia seria incapaz de fazer algo assim. Me fale sobre a sua relação com o Dr. De Quevedo. Desculpe? Segundo as declarações da sua companheira de trabalho, Irene Cervantes, você teve um relacionamento com o doutor antes dele terminar para se relacionar com a Marcela. Eu suponho que isso a deixou aborrecida. Está insinuando que eu fiz algo contra ela? Eu só estou perguntando. Sônia tem uma casa muito velha que está reformando há anos. É seu hobby. Está vazia? Sim. Diga, quando esteve com a sua esposa, notou algo estranho na casa? Não. Não abra essa porta! Por que não? Ai, porque tá uma bagunça. Bom, talvez sim. Por que tá fazendo tudo isso? Ai, que engraçado. Você sabe que eu pressenti que você ia perguntar isso? Ela vai me perguntar por que eu tô fazendo isso. Eu não tenho nada a ver com o seu marido. Eu juro, eu juro. Marcelo. Eu juro. Olha, eu de verdade tentei levar numa boa. Eu até falei com a sua mãe pra aconselhar você a pensar direito. Mas você não deu ouvidos. Bom, a sua porcaria tá limpa. Bom, uma coisa é verdade. Não se pode viver na sujeira, Marcela. Eu odeio gente suja. E tem mais. Eu vou te dar um banho. Eu terminei com o Fernando. Não fale dele! Ouviu? Você não pode! Você não deve falar dele! Volta, meu amor. Diz que me ama. Eu te amo, Sônia. Onde você está, amor? No dia, hein? O que é isso? Por causa da Marcela. Você quer se encontrar comigo? Sim, claro. Você quer me ver? Eu quero. Espera só um pouquinho aí. Sim. Entendi, meu amor. É claro que eu tô indo aí. Eu já tô indo, meu amor. O que você tá fazendo? Que lindo! Vai atrás dele, não é? Se arrasta até ele. É isso aí. Vai, isso. Se arrasta por ele. Tô falando com você.
sangue recolhidas na casa. Imediatamente. Doutora Capelã? Sim. Eu sou Sônia de Quevedo. Meu marido está me esperando. Senhora, tenho provas circunstanciais que comprovam que faz menos de uma hora a senhora estava nesta casa. Quem contou sobre a casa? Seu marido. Olha só. Marcela! O sequestro de Marcela Gonzalez. Por que não me conta de uma vez o que foi que aconteceu? Muito bem, doutora. Por onde quer que eu comece? Marcela foi refém de sequestro 2 dias antes de ser assassinada. A autópsia revelou que no momento que foi incinerada, ainda estava com vida. Sônia foi declarada culpada de sequestro, tortura e assassinato premeditado com requintes de violência. Foi condenada à pena máxima, 50 anos de prisão.